Olá, está começando o Bom Dia Assembleia desta terça-feira, dia 30 de outubro de 2018. Vamos agora aos destaques desta edição. Na Assembleia Legislativa, deputados repercutem o resultado da eleição de presidente da República no segundo turno. 21 crimes de feminicídios já foram registrados no estado só este ano. Saiba quais as vantagens e desvantagens de antecipar o 13º salário. E ainda, exposição que conta a história do Egito Antigo trouxe mais de 150 peças para Teresina. Durante a sessão plenária de ontem, os deputados estaduais repercutiram ainda o resultado do segundo turno das eleições. Eles destacaram também a realização de sessão solene no mês de dezembro para homenagear os profissionais de educação física. Os parlamentares piauienses receberam a prestação de contas da Coordenadoria Estadual de Enfrentamento às Drogas, referente ao último mês de setembro. Durante o expediente, foi repercutido o resultado das eleições presidenciais. Cada deputado apresentou sua análise do processo eleitoral e do resultado das urnas. Marden Menezes, do PSDB, requisitou a realização de sessão solene no dia 12 de dezembro para homenagear os profissionais de Educação Física do Estado. O deputado João Madison Nogueira, do MDB, apresentou voto de louvor ao piauiense eleito governador do Distrito Federal, Ibanez Rocha Barros. Ele, além de ser um piauiense, é da nossa querida corrente, onde ele tem empresas lá, tem fazenda, gera emprego, gera renda, é um dos maiores advogados do Distrito Federal, tem uma banca de advogado excepcional, ele foi presidente da OAB, começou com 2 pontos percentuais e chegou a 70% dos votos válidos. Então isso mostra o seu trabalho, a sua dedicação. Então nós, correntinos, estamos muito alegres, muito satisfeitos com a sua eleição e vamos rogar a Deus para que ele faça uma grande administração no Distrito Federal e que seja exemplo para todo o Brasil. É isso que nós torcemos como correntino, como piauiense e como amigo dele. Que Deus possa abençoá-lo e que ele faça uma grande administração para os brasileiros e que seja modelo para todo o Brasil. Vamos desejar boa sorte aí ao governador eleito do Distrito Federal. Olha, e ainda sobre a eleição de domingo, o deputado estadual Marden Menezes falou a respeito do resultado e também dos rumos que o país deverá tomar. Toda eleição é preciso respeitar o seu resultado. Houve uma eleição de primeiro turno no Piauí, eu particularmente não votei no atual governador, mas respeito o que a maioria decidiu, e assim deve acontecer no plano nacional. Ontem eu tive a posição, como sempre, de declarar o meu voto. Eu votei no candidato Bolsonaro. Essa foi a minha decisão pessoal, que condiz com a maioria da população brasileira. Não sou do partido, né, do atual presidente eleito. Não tive com ele, não tive nenhum contato pessoal com o presidente eleito e o conheço basicamente da mesma maneira que todos os brasileiros, da imprensa, das redes sociais e do que foi dito ao longo da campanha eleitoral. Mas como brasileiro, eu diria que todos nós temos agora é que torcer, que fiscalizar, que acompanhar e procurar ajudar naquilo que for possível para que dê certo. Porque agora não é mais o partido A ou o partido B. Agora é o Brasil, é o interesse de todos os brasileiros, é o futuro de toda uma nação que depende, obviamente, do sucesso e dos acertos que o próximo presidente possa ter. Então nós estamos agora com essa expectativa de que dê certo, vamos acompanhar como cidadão e homem público e vamos também torcer e ajudar naquilo que for possível. E no próximo bloco, Polícia Rodoviária Federal divulga resultado da Operação Eleições. A alegria de uma criança deixa a vida mais colorida.
são muitas cores para escolher. No mês de outubro, vamos pintar o mundo de cor de rosa. O Outubro Rosa marca uma campanha importante na prevenção contra o câncer de mama. Previna-se! Quanto mais cedo começar o tratamento, melhor. Para a vida ficar mais leve, pinte a vida como uma criança. A TV Assembleia apoia o Outubro Rosa. Durante o segundo turno das eleições, a Polícia Rodoviária Federal realizou uma operação e um total de 16 acidentes foram registrados. Entre as ocorrências mais presenciadas pelos policiais rodoviários nas rodovias piauiense foram as ultrapassagens indevidas e o excesso de velocidade. Mais uma vez, a Polícia Rodoviária Federal realizou a operação para garantir segurança nas rodovias do Piauí. Ela teve início na sexta-feira e foi até o final do domingo, dia em que os eleitores foram às urnas para escolher o novo presidente. Em relação ao primeiro turno, foi uma operação bem tranquila. A gente já esperava isso, inclusive nos preparatórios da operação a gente chegou a comentar que por diversas razões a tendência é que fosse mais tranquilo. Uma das razões seria que, no segundo turno, estavam se escolhendo apenas um presidente. No primeiro turno, havia a escolha de candidatos locais, deputados estaduais, deputados federais, e além do governo dos governadores. Né? Então, essa escolha de candidatos locais ela faz com que as pessoas fiquem mais agitadas e a tendência é que a gente tenha mais problemas. Em comparação ao primeiro turno, todas as ocorrências tiveram um número menor. Foram 16 acidentes com 15 pessoas feridas, mas felizmente nenhuma morte. Com um total de 628 autuações, a PRF registrou 33 ultrapassagens indevidas e 106 veículos registraram excesso de velocidade. Agora a Polícia Rodoviária já prepara as operações do Dia de Finados e também o da Proclamação da República, que se aproximam. Nos dias que antecedem, a gente vai montar a logística, cada delegacia monta sua logística de acordo com o material que tem de trabalho, tanto o material em si como as pessoas, como os PRFs. Então daqui, possivelmente quarta-feira, eles estejam passando para a gente já a quantidade de equipes, quantidade de etilômetros, quantidade de radares e a maneira como eles vão exercer a fiscalização. Mais de 1.500 alunos participam na noite desta terça-feira da revisão geral do programa Universidade ao Alcance de Todos, UniTodos. Coordenado pela Secretaria Municipal da Juventude, a equipe de professores do programa responderá um questionário com os principais assuntos que devem ser abordados no Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem. O evento acontece das 18 às 22 horas no espaço Helena Souza, no Atlantic City. As provas do exame acontecerão nos dias 4 e 11 de novembro, nos dois domingos subsequentes. Os alunos vêm participando de aulas diárias em 24 núcleos espalhados por toda a cidade, inclusive na zona rural. Durante a revisão, os professores das 14 disciplinas revisarão os conteúdos explorados durante as aulas diárias, com ênfase em dicas para que os estudantes possam responder às provas buscando obter o máximo de pontuação possível. Desejar mais uma vez aí boa sorte para os alunos que vão enfrentar o Enem. Atenção para o primeiro dia de prova, no dia 4 de novembro, levando em consideração já o início do horário do verão. Apesar do estado do Piauí não estar no horário do verão, é bom o aluno ficar atento, né? Porque tem todo um contexto nacional. Verificar direitinho o local da prova e o horário para que nada ocorra fora do que foi estabelecido. E no próximo bloco, 21 crimes de feminicídio já foram registrados no estado só este ano. De janeiro a setembro de 2018, já foram registrados 21 crimes de feminicídio, um número superior ao do ano passado. Os casos registrados no estado vêm preocupando as autoridades de segurança.
Mesmo ainda não tendo fechado o ano, o número de casos de feminicídio no Piauí já está se igualando ao de 2017. A estatística é da Secretaria de Segurança, que realiza ações o ano inteiro para prevenção ao feminicídio. Para compreender melhor, vamos observar os números. Em 2017, 62 mulheres foram assassinadas no estado. Desse número, através de investigação da polícia, 26 foram enquadradas em feminicídio. Até agora, em 2018, 48 mulheres morreram assassinadas e em 23 dessas mortes foi feminicídio. Tudo isso pela simples condição de mulher, como explica a delegada Eugênia Vila. O feminicídio, ele aqui no Piauí, mais de 90% é cometido por um homem que mantenha ou que tenha mantido relações interpessoais com a mulher. Então, dentro de casa, à noite e nos domingos. Então, o horário onde a polícia, não é? Como é que a gente vai chegar dentro de casa? Como é que nós vamos antecipar o crime? Então, a questão é sempre assim, a gente chega no local de crime, a mulher está assassinada. O motivo, né, é o motivo de controle ou a perda do controle. É uma violência estrutural que faz com que os homens, eles se sintam mesmo proprietários de um corpo feminino. A solução para resolver essa situação que faz tantas vítimas e assusta todas as mulheres é apenas uma. Educação. Educação para a liberdade. Educação desde pequenininhos, jardim da infância, alfabetização, não é? Para mostrar para as crianças, para os jovens, que nós somos seres iguais. Aqui, se uma mulher sai para sair, só um exemplo, né? Os homens já pensam que nós estamos disponíveis. Como assim uma mulher sozinha, desacompanhada? Foi isso que os meninos disseram em Castelo. Foi isso que determinado assassino disse: na casa dela só mora mulher. Então, qual o direito mesmo que nós temos? É preciso explicar para as crianças, né, que nós somos iguais mesmo, que nós podemos ser caminhoneiras, delegadas, juízas, não é? Que nós podemos ser o que nós quisermos e que nós somos donas do nosso corpo. Feminicídio, um verdadeiro absurdo, né? Totalmente inadmissível em pleno século XXI, uma agressão a ponto de tirar a vida da mulher pelo fato simplesmente de ser mulher. Totalmente abominável. Olha, ontem foi comemorado o dia do combate ao acidente vascular cerebral e durante esta semana serão realizadas em Teresina várias atividades para discutir os riscos da doença e formas de prevenção. O AVC é a segunda maior causa de mortes no mundo. Foi com uma roda de conversa que o projeto Pense Bem AVC deu início ao dia de combate ao acidente vascular cerebral, segunda doença que mais mata no Brasil e a que mais deixa sequelas. Hoje em dia, sem distinguir idade, já que 10% dos casos afetam pessoas com menos de 45 anos. Mas o maior pesar da doença é porque ela é altamente prevenível, com 90% dos casos podendo ser evitados com cuidados básicos ao corpo humano, como boa alimentação e atividade física. Os principais modos de você prevenir é você controlar fatores de risco. A hipertensão, é o diabetes, é a obesidade, é o colesterol alto, tanto o colesterol como o triglicerídeos, é o sedentarismo, o excesso de álcool, abuso de álcool, é o tabagismo. Então, todos esses fatores, né, associados ou isolados, eles podem levar ao AVC. Cerca de 100 mil pessoas sofrem por ano com a doença no Brasil, que deixa sequelas em 60% das vítimas. E até mesmo para conscientizar que essas sequelas não são o fim de uma vida, a Rede Brasil AVC e a Organização Mundial trabalham esse ano com a temática Reerguendo-se Após o AVC. Uma forma de mostrar que com um apoio multiprofissional existe a possibilidade de diminuir essas sequelas. A grande importância quando eles chegam aqui desse tratamento é que a gente consiga resgatar o máximo possível de independência desses pacientes. Eles chegam, na maioria das vezes, em cadeiras de roda, sem conseguir andar, sem movimentação de um dos braços.
Então, a gente trabalha em cima de, principalmente, no ganho da marcha, da deambulação, para que ele possa ser independente, para que ele venha com a sua qualidade de vida novamente. Quanto mais rápido procurar um tratamento, no caso da fisioterapia, melhores podem ser as chances dele de voltar a, vamos dizer assim, ao mais funcionalidade possível. O pessoal tem que ter bastante cuidado com o AVC. É importante ter uma vida saudável, tá? Uma alimentação saudável, levar uma vida saudável para evitar este mal que realmente já tem tirado a vida de muita gente. Olha, inaugurado há 6 meses, o posto de identificação da Avenida João 23, na zona leste de Teresina, tem capacidade de emissão de até 150 registros por dia. O local, que ainda é pouco conhecido, é um dos 5 postos do Instituto de Identificação da capital. O posto funciona no Espaço da Cidadania, no Show Auto Mall, na Avenida João 23, de segunda a sexta, das 7h30 às 13h30. No local podem ser emitidas a primeira e segunda vias de RGs. Os demais postos funcionam na Praça Saraiva, no Espaço da Cidadania, Shopping Rio Puti, no CSU do Parque Piauí, na Zona Sudeste, no posto anexo ao 24º Distrito Policial. A coordenadora do Instituto de Identificação da Capital, Valéria Santos, afirma que o posto, inaugurado há 6 meses, tem o objetivo de bater a meta de atendimentos diários. Portanto, se você quiser, então, tirar um documento, principalmente a sua carteira de identidade, é só se dirigir aos locais que nós citamos na nossa nota. E veja a seguir, saiba que ponto é vantajoso antecipar o pagamento do 13º salário para quitar dívidas. Deparado com palavras ofensivas na internet. Comentários de ódio. Memes ofensivos. Pra você que acha que ofender é engraçado, não é. Liberdade de expressão não é insultar, humilhar ou agredir o outro. Milhares de pessoas são julgadas e ofendidas na internet. Por sua cor, gênero, religião, sexualidade, forma física, preferência política, ou simplesmente por ser diferente. O preconceito é cruel. Não se deve discriminar ninguém. O que você fala na rede social pode ter o mesmo valor do que fala cara a cara. Se tudo que você tem a dizer for ódio, não digite, não curta, não compartilhe. Não é porque você está atrás da tela que vai ser menos doloroso. Digite respeito. Com a chegada do final do ano, muitas pessoas tentam colocar as dívidas em dia e, para isso, muitas delas procuram agências bancárias para antecipar o pagamento do 13º salário. Mas até que ponto essa antecipação para o pagamento de dívidas pode compensar? Saiba quais os prós e os contras desse adiantamento do 13º na reportagem de Tiago Moraes. Fim de ano chegando e a antecipação do 13º salário se torna a opção certa de muita gente que quer fugir das dívidas. Mas o que pode significar alívio para uns, para outros, é garantia certa de endividamento. E nas ruas, as pessoas falam como utilizar essa renda extra. Acho que comprar presente, né? Final do ano para a família. A senhora acha importante o 13º salário? Acaba dando uma folga no orçamento? Sim, com certeza, sem dúvida. Já antecipou o teu 13º salário? Não. Sim. Já pensou em antecipar? Já sim, com certeza, né? Se planejar para começar um ano novo sem dívida, é isso que a gente quer, né? Antecipar as coisas, geralmente as pessoas perdem alguma coisa, né? É. E se o senhor fizesse essa antecipação, seria para quê? Seria para pagar dívidas.
importante começar o ano que vem já com tudo pago, né? Tudo pago, tudo zerado para começar novas dívidas. E o adiantamento do 13º salário é uma das linhas de crédito mais baratas disponíveis do mercado. Daí a necessidade de se ficar atento quanto aos juros cobrados, além da contratação indevida de vendas casadas. Muitas vezes a gente quer pegar esse dinheiro para investir, comprar roupa, comprar um presente, fazer uma viagem. Aí você vai pagar juros sem necessidade. Então, nessas situações, não pegue antecipação de 13º. Tenha paciência, espera o dinheiro cair na conta, vai lá e compre com tranquilidade. Às vezes, esperando o dinheiro cair na conta, com o dinheiro na mão, ele consegue até fazer um bom negócio e reduzir ainda o que está pagando, em vez de ficar pagando juros. Assim, o que ele tem que ficar atento com relação a essas ofertas desses bancos? Quando tem uma oferta de dinheiro, normalmente o banco quer casar mais algum produto ou serviço, apesar de isso ser proibido pelo Código de Defesa do Consumidor, mas a maioria dos bancos fazem. Então, cuidado, né? Na hora de você assinalar um contrato de antecipação de 13º, quem for fazer, para não ter lá um título de capitalização, para não ter lá um seguro, para não ter lá uma previdência, ou seja, um produto qualquer que, na realidade, ele não tem interesse em adquirir. Mas o banco acabou condicionando indevidamente esse produto para liberar o 13º. E o especialista lembra que a antecipação só é vantajosa quando utilizada para quitar dívidas do cheque especial ou cartão de crédito, devido ao alto índice de juros cobrados. Por isso, cautela é fundamental na hora da antecipação. Só vale a pena pegar o 13º para quitar uma dívida cuja taxa de juros é maior do que você está pagando no 13º salário. Outra situação, de repente você quer fazer uma compra de algo, que se você comprar à vista, tem um desconto muito grande. Então aproveite a antecipação, vai lá e compre com desconto. Olha, lembrando que a primeira parcela do 13º salário sai até o dia 20 de novembro. Portanto, se você não tiver muito aperreado, vale a pena esperar um pouquinho. Esperou até agora, né? Olha, alimentação saudável e práticas regulares de atividades físicas. Duas atividades que, se transformadas em hábitos, ajudam a evitar doenças graves, inclusive o câncer. Pesquisa recente da Organização Mundial da Saúde revelou que alguns tipos da doença estão diretamente ligados ao estilo de vida. Doença silenciosa e multifatorial, o câncer também está associado a um estilo de vida mais desajustado. Isso é o que diz o levantamento da Organização Mundial da Saúde, que mostra que só em 2018 são estimados o surgimento de mais de 18 mil novos casos. E tudo associado a uma dieta inadequada e a falta de atividade física. O câncer, como outras doenças crônicas degenerativas, tem uma relação direta com o estilo de vida. Nós sabemos que o câncer é uma doença multifatorial. Desses inúmeros fatores envolvidos, mais ou menos 30 a 40% dos casos está relacionado diretamente com a alimentação, né, com dieta e com atividade física, o sedentarismo, né, que é o contrário. Então, realmente há uma relação direta e, sem dúvida nenhuma, o não seguimento das recomendações aumenta tanto o risco da doença voltar, né, quem já teve um tumor, por exemplo, quem já teve um câncer e ficou curado, como o risco de desenvolver um tumor ou um câncer em quem nunca teve nenhuma doença. Os benefícios nutricionais dos chamados alimentos funcionais são cada vez mais conhecidos. E quando o assunto é prevenção, é necessário a adoção de práticas físicas, controle de peso e a preferência por alimentos mais saudáveis, como frutas, verduras e carnes brancas, ideais para regularizar o intestino e evitar os radicais livres. Variar bastante a alimentação. Por quê? A história da alimentação colorida. Porque quanto mais colorido, mais variado é o nosso prato. Quanto mais variado, mais nutriente a gente vai estar se expondo. Porque um alimento só, ele não vai ter todos os nutrientes necessários que a gente precisa. Então, quanto mais variado, mais nutriente a gente vai estar absorvendo. E mais o intestino vai ficar regular. Quanto mais natural o alimento, o nome já diz, é mais natural, ele está mais in natura, ele está mais próprio para o consumo. Evitar os alimentos que sejam ultraprocessados, alimentos industrializados. Por quê? Porque esses alimentos, eles têm, para manter a sua vida útil maior, que lá todo alimento industrializado ele tem uma validade. Então, para garantir essa validade, eles usam edulcorante, eles usam acidulantes, eles usam sal, um teor de sal maior, tudo isso para controlar a vida do produto. Ah, você tem consumido entre 5 a 6 porções de verdura e fruta por dia, porque é na verdura e é na fruta que vão estar as vitaminas necessárias, os minerais necessários, que são necessários para quê? Para combater os radicais livres que toda hora nós estamos produzindo por conta da vida, do estresse, do dia a dia, do trabalho, dos rancores. Então, toda hora a gente está produzindo radical livre. Então, a gente combate esse radical livre com o alimento que vai ter os
antioxidantes. A prática saudável reduz não só o risco da doença, mas é fundamental em todo o processo de recuperação. Por isso, os especialistas dão as dicas. A prevenção é sempre o melhor caminho, né? Então é muito melhor, é muito mais fácil, muito mais eficaz prevenir o aparecimento de uma doença do que tratá-la após o aparecimento, né? Sem dúvida nenhuma. Então a recomendação é que as medidas sejam seguidas enquanto você é saudável mesmo, jovem, saudável principalmente, porque quanto antes iniciam as medidas preventivas ao longo da vida, mais eficaz é a prevenção, né? E maior a promoção de saúde. Do ponto de vista de alimentação, nós sabemos que alimentos que são conhecidamente protetores, não só contra o câncer, como outras doenças degenerativas, como diabetes, hipertensão, AVC, infarto, né? São, por exemplo, alimentos ricos em frutas e verduras, de forma geral, né? Alguns alimentos, alguns vegetais são mais relacionados com a proteção, como, por exemplo, vou dar alguns exemplos, como cebola, tomate, alho. Tem estudos mostrando que eles são realmente protetores, né, contra o câncer. O que é mais importante é você manter o peso ideal. Se você só consegue esse peso ideal com o tripé, que vai ser a atividade física, a alimentação. Porque se você não fizer atividade física, compromete também. E a atividade física, ela é interessante. Por quê? Além de conseguir, porque a manutenção do peso vai ser uma consequência dessa atividade que você faz regular. Além disso, o que é que ela é importante? Porque se você tiver atividade física regular, você vai regularizar também o seu intestino. Então, o seu intestino, a pessoa que ela é desmotivada, que ela é mais parada, que ela é sedentária, ela tende a apresentar constipação, que é o intestino lento e comprometimento na defecação. Então, quando você tem uma atividade física regular, que você se alimenta direitinho, por exemplo, essas 5 porções de fruta e verdura, alimentos integrais, evitar os refinados e faz a atividade, bebe bastante líquido, consequentemente seu intestino vai funcionar regularmente e já é um câncer que você vai evitar, o câncer de colo, de intestino. Olha, não obstante todo o esforço da ciência, infelizmente, o câncer ainda é uma doença letal. Qual é a grande saída? A prevenção. Essa prevenção se dá através de uma boa alimentação, de uma boa atividade física e procurando sempre o bem-estar. Nós temos, por exemplo, alguns tipos de câncer que são perfeitamente preveníveis, como no nosso caso aqui, o câncer de pele. De acordo com os especialistas, para realmente você prevenir o câncer de pele, é só se utilizar de protetor solar e evitar a exposição excessiva ao sol. Mas o estilo de vida é muito importante, então, para esta doença que, infelizmente, ainda mata e como mata. Olha, multas referentes a infrações cometidas por mototaxistas em Teresina têm gerado revolta de alguns profissionais da categoria por conta do pagamento ser via depósito ao invés de depósito de boleto bancário. A novidade tem impedido vários mototaxistas de renovarem a permissão para continuarem atuando na capital. Mais uma vez, a categoria dos mototaxistas reclama de problemas relacionados ao sistema da S-Trans. A reclamação é sobre a forma de pagamento de multas, feitas através de depósito em conta, ou seja, de forma manual. Para César Júlio, mototaxista há 15 anos, são muitos questionamentos não respondidos pela superintendência. Existe um tipo de multa que está deixando a categoria inteira a desejar, porque você é penalizado por portar colete, por não portar colete ou por portar colete sujo. Quando você é pego sem colete, você é penalizado por uma multa de R$ 190,80. O que nos deixa assim estarrecido é a forma de pagamento, que você não paga, você deposita no tudo de banco. Você emite o depósito, recebe o extrato de depósito e leva para a S-Tran para que seja anexada junto a um processo, para que você seja liberado a estar apto a renovar sua permissão. Caso você perca esse extrato de depósito, como já aconteceu com diversos companheiros, você é obrigado a emitir outro depósito. A gente quer saber qual o decreto que fala dessa multa, por que ela está sendo aplicada dessa forma. As principais infrações, segundo a S-Trans, são andar sem o capacete com a numeração, estar sem colete de identificação e não portar a permissão dada pela prefeitura com a autorização para exercer a profissão. Como forma de explicar a situação,
O diretor de transportes públicos da Superintendência Municipal de Transportes e Trânsito afirma que já estão sendo tomadas providências e que daqui a pouco tempo a forma de pagamento será através de boleto. A Estrans trabalha com duas frentes, duas diretorias independentes, tipo a diretoria de fiscalização, que é o caso da DOFT, ela fiscaliza os veículos particulares que infringem o Código de Trânsito. No caso da diretoria de transporte, nós temos a situação dos ônibus urbanos, que é regido pelo Regulamento do Transporte Público Coletivo, nós temos o táxi, que é regido pelo Regulamento do Táxi, e o caso do mototáxi. Essas três categorias, elas não foram ainda inseridas nesse contexto, vamos dizer assim, do Código de Barra. Enquanto essa migração não é feita, enquanto não há essa compatibilização da informação desses dados, nós temos que operar com uma atividade quase que manual. Ou seja, as infrações de táxi, mototáxi e ônibus é particular. Ela é particular, que eu digo, restrita ao regulamento, restrita a uma licitação ao qual ele participou. Portanto, na hora que um mototáxi infringir, ele está infringindo a atividade que ele detém. Olha, vamos torcer para que haja realmente um entendimento entre a S-Trans e a categoria dos mototaxistas na capital do Piauí. Agora vamos de esporte. Serão realizadas hoje as semifinais do Campeonato Piauiense de Futsal Adulto Masculino. A equipe do Piauí está treinando pesado para enfrentar o Gess logo mais. O Piauizão vibrante de volta às quadras de futsal. Nos anos 80, o Enxuga Rato foi destaque no futebol de salão, como era chamado o esporte, ao lado de grandes equipes como o Sumove do Ceará. E quem saiu das quadras temporariamente por causa de uma contusão é o treinador da equipe, Rafael Paulista, que exalta esta nova fase do Rubro Anil. Grupo muito bom, é um grupo que abraçou, se uniu. Né, pessoas, alguns até que não se conheciam, mas hoje demonstram um entrosamento como se já se conhecessem há anos e procurando entender as coisas que eu venho passando, apesar de eu ser novo nessa experiência de treinador, mas assim, dou até o mérito mais para eles do que para mim, pelo fato de eles estarem abraçando, estarem acreditando, que é o mais importante, e o grupo é de muita qualidade. Se eles conseguirem desempenhar, assim, o resultado é consequência, né? A gente sabe que no futebol, no futsal, às vezes você joga bem, não vence, mas se eles conseguirem desempenhar o que eles vêm treinando, eu já vou ficar muito feliz. Claro que a gente quer a vitória, mas o que a gente tem que pensar primeiro é no desempenho, o resultado é consequência. E atenta à semifinal, a equipe treina forte no período da tarde em uma quadra de esportes em Timon, no Maranhão. Os atletas sabem que para esta volta do Piauizão vibrante se consagrar em grande estilo, é importante conquistar o título. Mais um jogo, né? Um jogo difícil. Uma semifinal de campeonato piauiense. Não é para todo mundo que chega, né, nessa fase do campeonato. E a gente espera fazer um bom jogo, né? E que, quem sabe, a gente possa sair com a vitória nessa semifinal do Piauiense. É isso que a gente quer, né? A gente quer vem treinando forte para tentar desbancar o favorito aí, que é o Gés. Mas ele foca muito na marcação, porque se o time não vacilar na marcação, ele não toma gol. E eu tenho certeza que a gente, com a bola, a gente faz o gol. O negócio é marcar bem para não tomar gol. Ok, então. Vamos aguardar, então, essa disputa, que certamente será emocionante. Olha, com o final do ano, aumenta a preocupação com o estoque de sangue do EMOP. Para saber o que o órgão vem fazendo para garantir esse estoque suficiente para atender a demanda, vamos entrevistar a supervisora de coleta externa, Hortência Rocha. Bom dia, Hortência. Bom dia. E então, final do ano se aproximando, EMOP se preparando também, né? Costumeiramente já faz isso. E este ano, então, como é que está a programação para atender a demanda de final de ano? A equipe de captação já atenta a essa demanda, nessa necessidade de final do ano. Nós já estamos agendando algumas campanhas, Sim. Tanto para o mês de novembro quanto para o mês de dezembro. Uhum. Já prevendo o Natal e Ano Novo. Vamos realizar campanhas 12, 13 e 14 de novembro na Faculdade Santo Agostinho. E final do mês, no Colégio Cícero Portela, no Parque Piauí. Uhum. Dezembro, estaremos no Colégio Felizmino Freitas, se não me engano, 4 e 5 de novembro, de dezembro. E 14 e 15, estamos agendando no município de Campo Maior. Uhum. Fora isso, nós temos
as campanhas externas, onde nós realizamos toda semana na faixa de 2 campanhas externas, com grupos religiosos, empresas, colégios, onde a gente traz os doadores até o EMOP. Nós temos um carro, né, um ônibus, onde a gente pega os doadores num local determinado, eles doam e depois a gente leva de volta para o local de origem. Certo. E vamos então para os critérios de doação de sangue. É sempre bom a gente falar, inclusive o telespectador que nos acompanha agora, se já é um doador costumais do EMOP, se você ainda nunca doou sangue, você vai saber agora com a Hortência Rocha quais são os critérios então para fazer essa ação então tão importante e salva vidas. Por favor, Hortência. Para doar sangue é preciso ter peso a partir de 50 quilos, a idade ela foi ampliada para mais e para menos, pois o menor já pode doar sangue, o menor de 16 e 17 anos, desde que tenha autorização prévia do pai ou da mãe ou do tutor legal. Além dessa autorização, que você pode encontrar no site do EMOP, você também tem que trazer a xerox da identidade de quem assinou, no caso, o pai, a mãe ou o tutor legal, e apresentar o documento oficial com foto. Para doar sangue também é preciso o documento oficial, ou identidade, ou carteira de habilitação, carteira de conselho, carteira profissional. A idade máxima é faltando um dia para 70, estar saudável, estar alimentado, ter dormido no mínimo 6 horas no dia da doação de sangue, não ter ingerido bebida alcoólica nas últimas 12 horas que antecedem a doação de sangue, ter dormido bem, como já falei. E lá ele vai fazer inicialmente o cadastro, depois o teste de anemia e depois ele vai passar para a outra etapa, que ela é fundamental, que é a triagem clínica realizada pelo médico ou pela enfermeira, onde ele vai analisar a situação atual de saúde do candidato à doação. Porque a gente preserva quem doa e quem recebe esse sangue. Se o médico liberar para doar, ele vai para a sala de coleta para encher uma bolsa de sangue. É rápido, é de 5 a 7 minutos. É coletado menos de 0,5 litro, não vai fazer falta quem está doando. Em 24 horas, a parte líquida ela é totalmente reposta pela nossa fábrica de sangue, pela nossa medula, os nutrientes em até um mês. Tanto é que o homem pode doar de 2 em 2 meses, o intervalo de 2 em 2 meses, 4 vezes ao ano, e a mulher pode doar no intervalo de 3 em 3 meses, 3 vezes ao ano. Esse sangue é extremamente bem-vindo, ele salva vidas. Nós abastecemos todos os hospitais de Teresina, da rede pública ou privada, e o interior do estado. E o sangue, gente, ele tem validade. Por isso, constantemente, a gente está convocando doadores e conquistando, realizando palestras para sensibilizar a população, para informar a população a necessidade da doação de sangue no processo de transfusão sanguínea. Certo. Agora, Hortência, qual o destino desse sangue? No momento que ele é retirado da pessoa, essa triagem que você falou agora há pouco, inclusive o sangue tem os subprodutos também do próprio sangue? Tem, os hemocomponentes. Sim, os componentes. Gostaria que você explicasse. Esse sangue, ele é doado, o que é doado é o sangue total. Sim. Quando o sangue total e os tubinhos, que são as amostras de sangue para fazer os exames, que para liberar um sangue para o setor de estoque e distribuição, é preciso fazer o teste das doenças, que são 7 doenças, e é feito também o teste da tipagem sanguínea, o grupo e o fator RH. O hemocomponente, o sangue total, ele vai para o setor de produção, de separação do sangue, o setor de hemocomponentes, produção de hemocomponentes. Lá o sangue, nesse setor de produção, ele pode ser separado em até 4 hemocomponentes, plasma, plaquetas, hemácias e o crioprecipitado. Cada hemocomponente, ele vai atuar num tipo específico de doença, né? Ele vai atuar de forma mais eficaz. Então, a gente, depois que esses hemocomponentes são separados, eles são armazenados a temperaturas adequadas e em local adequado, no setor de estoque.
e posteriormente a gente vai passar a distribuir quando ele for liberado nos laboratórios. Então, enquanto nós estamos produzindo sangue, o laboratório está fazendo o teste das doenças, né, que são sífilis, chagas, hepatite B, hepatite C, o anticorpo da hepatite, HIV e HTLV. Esses exames são feitos técnicas dobradas ou até triplicadas, por isso que demora um pouquinho para sair, para liberar esse sangue, no mínimo 48 horas. E é feita também algumas pesquisas de anticorpos e é feito o exame que detecta o seu tipo sanguíneo, o seu grupo sanguíneo, o seu tipo, seu fator RH. Uhum. E o doador, após 30 dias, ele tem, ele pode pegar esse resultado no próprio hemocentro, que é a carteirinha de doação de sangue. Se ele estiver saudável, ele recebe a carteirinha com a negativação de todas essas doenças. Se tiver tido algum problema, ele vai ser convocado para repetir exame ou para atendimento médico. Ok, então. Só para finalizar, então, Hortência, a pessoa, o doador esporádico, a pessoa doando uma vez, isso não significa que ele tem não, que doar? Não, ele só... Porque já ouvi essa dúvida, né? Realmente, as pessoas acham, eu dei uma vez, eu tenho que doar toda vez. Não. O que vai fazer essa necessidade dele doar é assim, essa necessidade de poder ajudar alguém. Mas não vicia, doar sangue não vicia. O que vicia muitas vezes é o quê? Fazer o bem. Fazer o bem. Essa atitude de solidariedade, né? Porque doar sangue é também, além de solidariedade, é um ato de cidadania. Verdade. Ok, então, Hortência Rocha, mais uma vez, muito obrigada. A TV Assembleia sempre disponha. Se coloca à disposição do EMOP. O tá EMOP bom? Fica ali na rua 1º de maio, 235, próximo ao HGV. Funciona de 7h15 da manhã às 18 horas, de segunda à sexta e sábado até às 17 horas. Ok, então. Uma referência muito boa ali pertinho do Hospital Getúlio Vargas. Muito obrigado, obrigada. Hortência. Um bom dia para você. Obrigada. E no próximo bloco, mais de 150 peças contam a história do Egito na exposição Mistério do Egito Antigo, Terra Santa e Pompeia. O Centro Integrado de Reabilitação, CEIR, comemorou ontem o Dia do Livro e um ano de funcionamento do projeto Momento Saber, que incentiva a leitura entre os pacientes, acompanhantes, voluntários e colaboradores. Foi com a tradicional história de Charles Perrault que o projeto Momento Saber deu uma manhã de descontração no Centro de Reabilitação Daniele Dias. Aqui a história contada e encenada arrancou gargalhadas e sorrisos leves de quem às vezes passa um dia inteiro de tratamento no local. Chapeuzinho Vermelho apareceu e contou toda a história para o caçador. Isso é um incentivo, é uma força para a gente que está aqui dentro fazendo tratamento. E seria, eu acho que seria não só o dia da criança, não só o dia disso e daquilo, mas sempre uma vez por semana devia ter, para a criançada animar para vir, porque tem crianças que choram quando vêm para cá, né? Então, maravilhoso. Na voz de Roderivaldo, a história não só ganhou vida, como também mostrou que o ato de ler tem o poder de fazer muito por cada um de nós. Além de ser um projeto muito bonito, porque incentiva a leitura, faz com que as pessoas, principalmente as crianças, elas entrem nesse mundo lúdico, né, que é das histórias infantis. E para a gente estar fazendo esse trabalho, é um trabalho muito importante, né? É tanto bom para a gente, a nossa autoestima aumenta, né? E também levar um pouco mais de conhecimento, um pouco mais de história para as pessoas que nos acompanham. Por isso que por todo o CEIR,
estão espalhados estantes cheias de livros, que há exatamente um ano tem dado a oportunidade das centenas de pessoas que passam diariamente pelo local de entrarem em um mundo totalmente diferente do que eles enfrentam por lá. Foi uma forma também de mais uma opção para esse paciente passar o tempo durante a espera de consultas e terapias. É uma forma também, além de passar o tempo, é uma forma também de evolução como pessoa, né? Porque a leitura ela nos desenvolve como ser humano, como profissionais também. A gente teve essa ideia exatamente para isso, para evolução, incentivar tanto os adultos como as crianças, né? Porque às vezes a vida dos adultos é tão corrida que eles esquecem, né, do prazer da leitura. Olha, o Piauí Esporte Clube recentemente foi o campeão da competição Sub-17, organizado aí pela Federação de Futebol do Piauí. E um dos destaques, assim como toda a competição, foi o meia Daniel. Aos 16 anos de idade, ele já tem muita história para contar no futebol. Vamos acompanhar a história do Daniel agora. Uma casa onde o pai e a mãe são apaixonados por futebol só pode resultar em filhos também apaixonados pelo esporte. Assim é na casa da dona Rosália. Ela e o marido partilharam dessa paixão com os filhos, Danilo e Daniel. Quando eles nasceram, né, o pai dele é flamenguista, é doente, né? Então, geralmente, quando o filho, o homem nasce, ele já compra um uniforme, que é para ser igual o time do pai, né? Aí, como eu sou São Paulina e Riverina aqui em Teresina, tricolor. Então, eu disse assim, ó, vamos fazer assim. Você não escolhe o time dele com o uniforme no nascimento e nem eu. Vamos deixar eles crescerem e decidirem o que eles querem ser. Então, a junção de um flamenguista com uma tricolor gerou Corinthians. Mas aqui está de boa. A gente torce para o time que é vencedor, né? Aqui a gente não tem esse negócio de rivalidade de torcida, não. A gente zoa um pouquinho, que é natural do torcedor, né? Mas convive legal. Foi assim que Daniel, o mais novo, conheceu o esporte. Com apenas 6 anos e muita timidez, começou a jogar futsal na quadra do Renascença. Mas quem seria esse garoto? Quando se fala depois de você estudar, terminar agora o ensino médio, vamos fazer Enem, o que é que você vai ser? Mãe, eu quero ser jogador de futebol. Então, a gente pegou esse sonho dele e a gente sonha junto, né? Como é que a gente se sonha junto? É apoiando, é indo aos jogos, é indo aos treinos, é conversando com ele como que ele deve ser. É aqui nesse campinho que o Daniel costuma jogar de vez em quando com os amigos. Poderia ser mais um garoto apaixonado pelo futebol, mas o Daniel vem se destacando cada vez mais. Por ter começado ainda pequeno, ele foi se destacando. Passou 3 anos na Escolinha Oficial do São Paulo, depois participou da Escolinha de Base em Futsal e Futebol da Sociedade Esportiva Garra, do professor Marcelo Amorim, além de ter passado em todas as avaliações de times que vieram para a Teresina de clubes com peneirão. Foi minha mãe botou na escolinha, primeiro dia de treino, não sabia nem o que era a bola. Chutei todo errado. Aí daí fui criando uma paixão, fui aprimorando. E agora, só alegria. É um aprendizado muito legal. Que a gente aprende viver sem a mãe, sem o irmão, sem o pai. É muito diferente viver com pessoas diferentes. Sua trajetória não para por aí. Além de tudo isso, passou por alguns clubes fora do estado e hoje ele é meio-campista do Piauí Esporte Clube Sub-17. Com apenas 16 anos, já coleciona um título estadual, sendo considerado pela Federação Piauiense de Futebol um dos melhores jogadores da competição. Está nos pés de Daniel. Se ele converter, o Piauí é campeão. Olha o Daniel, correu para a bola, Chulap. Correu também para o abraço. O Piauí é campeão do Sub-17 da temporada. Ah, foi muito trabalho, né? Eu cheguei no Piauí e não conhecia ninguém. Aí eu chamei uns amigos meus para comprar o grupo e com trabalho a gente conseguiu o resultado. Mas eu não falo que eu não fui melhor jogador sozinho, foi o grupo todo. O grupo todo tá de parabéns, ajudou bastante. E o treinador Kennedy é um cara parceiro, amigo, só tenho que agradecer ele bastante. E a equipe toda do Piauí tá de parabéns.
Quando perguntado sobre sua inspiração dentro do esporte, Daniel não tem nenhuma dúvida sobre a resposta. O melhor do mundo é o Neymar. O Neymar é minha inspiração. Ele é um cara ousado, alegre, brincalhão, joga futebol porque ama. Eu me espelho muito nele. Sobre o futuro, a certeza é querer continuar crescendo no futebol. E para a mãe, fica o orgulho de ver o filho conseguindo resultados e sendo reconhecido. É muito gratificante, né, para uma mãe de ver ele, o que ele pode fazer dentro do Piauí e dentro de qualquer time ou escola, o que ele pode fazer com o futebol que ele apresenta, né? Ah, eu pretendo chegar no profissional, né? É ajudar minha família, meus amigos, todos que me ajudaram. O que me ajudaram é ensinar a jogar futebol. E eu só quero ser feliz. Olha, realmente o Daniel tem estilo de craque, né? Quem sabe aí um novo Neymar. Vamos torcer para isso. Mais de 150 peças que contam a história do Egito Antigo e Pompeia estão em exposição em Teresina. Depois do incêndio no Museu Nacional, que praticamente dizimou todo o acervo, a exposição Mistério do Egito Antigo, Terra Santa e Pompeia conta com o segundo maior acervo do Brasil em peças originais do Egito Antigo. Egito, Terra Santa, Pompeia. A história sendo repassada e confirmada por meio de sarcófagos, múmias, estátuas, corpos petrificados, ambientes cenográficos, documentários e diversos utensílios. O Museu Itinerante já percorreu todas as capitais brasileiras ao longo de 20 anos e agora está pela primeira vez em Teresina. Uma viagem no tempo, com múmias de aproximadamente 2.700 anos antes de Cristo. Tutacamo ou Tutacamon para alguns povos. Um realismo fiel de magia, preservação e história. A exposição ela conta com mais de 300 peças, entre originais e réplicas. Nós temos, inclusive, peças de 4.500 anos antes de Cristo, original. E entre os réplicas se destaca, né, os sarcófagos de Tutancâmon, que são um dos mais conhecidos da história. No Império Romano, na parte de Pompeia, temos peças originais, coleções de moedas e também as réplicas dos corpos petrificados de Pompeia. E o visitante também pode ver um documentário exclusivo da exposição de um arqueólogo sobre Pompeia. E uma palestra, sábados e domingos, às 19 horas, sobre o Antigo Egito. Existe uma central, né, que está fazendo essas ligações, entrando em contato com as escolas, encaminhando o agendamento. Já estão agendando algumas escolas. Esse contato é feito através do e-mail mistériosdoantigoegito@hotmail.com. Ficamos até 16 de dezembro. Estilos de vida de impérios, civilizações, povos. Além dos egípcios, os sumérios, os babilônios, os assírios, os caldeus, os fenícios e diversos outros povos têm sua história registrada aqui na exposição, por meio de objetos e peças, sejam originais ou réplicas. Essa divulgação, não somente do Egito, mas Terra Santa e Grécia, tem proporcionado também, não somente a mim como formador de educação, mas também como cidadão, um aumento na minha cultura. Porque assim eu posso confrontar o que eu aprendi através dos livros, mas também no aprendizado através de cada esfinge, através de cada sarcófago. A história eu posso presenciar através do toque das minhas mãos. Eu posso observar como era feito o processo de mumificação. Que aqui no museu eu tenho a possibilidade de encontrar pessoas capacitadas para me expor esse conhecimento de maneira clara, de maneira objetiva, facilitando mais ainda o meu conhecimento. E como em museus cada visita ganha uma percepção e conotação diferentes, visitantes relatam o que mais gostaram e o que mais lhe chamam a atenção. São as peças, as réplicas e as peças originais, as múmias,
interessante que fala da história antiga do Egito. Olha, o Egito realmente tem uma história fantástica, vale a pena conferir esta exposição. E por aqui nós estamos finalizando o Bom Dia Assembleia. Volta amanhã, às 7 horas. Tchau.